A gente vai falar agora sobre o magnésio, né? Que, como eu já tinha comentado anteriormente, né, ele acaba sendo um material um tanto quanto subestimado no nosso, um mineral, né, na verdade, um tanto quanto subestimado no nosso organismo. Ele é essencial na nossa alimentação, ele é essencial na nossa nutrição e na nossa circulação também, né? E assim, quando comparado aos outros minerais, como fósforo, como ferro, como cálcio e até mesmo sódio e potássio, ele acaba ficando ali quase que em segundo plano, mas ele é um mineral extremamente essencial no nosso organismo em diversas funções, tá? O magnésio, ele é o quarto cátion mais abundante no nosso corpo, então, para dar uma ideia da quantidade, né, que ele tem, ele está muito presente ali nos alimentos, como cereais, grãos e tudo mais, tá? Ele fica armazenado no músculo, né, e nos ossos principalmente, né, e em parte no compartimento intracelular. E a regulação, né, do magnésio, ela está diretamente relacionada à atividade renal, né? Então, os rins vão participar desse metabolismo de magnésio no organismo. De certa forma, o magnésio, né, quando absorvido intestinal, ele tem uma parte perdida também através da nossa excreção, então aquilo que é excesso acaba sendo um pouco eliminado, não muito, mas um pouco, né? E de certa forma metabolizado também pelos rins, mas sendo principalmente estocado, né, nos nossos ossos e na nossa musculatura. A concentração de magnésio no sangue, ela é chamada de magnesemia, né? Então, emia, sempre que está no sangue. E ela é extremamente essencial também na neonatologia, tá? Então, a gente tem, tanto durante a gestação, quanto no bebê, na primeira fase, no desenvolvimento também, né, fetal, o magnésio como sendo um íon bastante importante desse desenvolvimento, né, do bebê, e não só na gestação e não só na primeira infância, né, o magnésio vai estar atribuído a uma série de situações, série de funções, né, no nosso metabolismo. Aqui a gente tem uma lista de 10 benefícios onde o magnésio se encontra, né, 10 benefícios dele para a nossa saúde. Então, ele ajuda ali na gravidez, no desenvolvimento do feto, ele ajuda a regular o nosso metabolismo e contribui até para a perda de peso saudável, né? Ganho de massa muscular, então é aquela transferência, né, do excesso de gordura, por exemplo, para ganho de massa muscular não excessiva, tá? Faz parte também da saúde de ossos e dentes junto com o cálcio. Ele não faz a matriz, mas ele está relacionado ao bom funcionamento, né, desses blocos. Bom funcionamento dos intestinos também. Ele ajuda na produção de colágeno, na saúde da nossa pele. Ajuda ali no equilíbrio cardíaco, saúde mental e nervosa. Está associada à prevenção do câncer, né? E no caso do sistema nervoso, né, ele ajuda ali também no equilíbrio do sono. Então, a gente viu, depois de uma série de situações no metabolismo onde o magnésio está relacionado, que ele acaba sendo um nutriente importante para ser dosado no laboratório, tá? Então, para se dosar, o jejum recomendável é de no mínimo 8 horas. Posso usar o soro ou posso usar o plasma colhido com heparina, tá? O método é o colorimétrico. E aqui a gente tem os valores de referência: 1,8 a 2,2 miligrama por decilitro. Eu posso usar 0,074 a 0,90 milimol por litro. Então, em uma unidade ou outra. Os valores críticos, se for menor do que 1,2 ou maior do que 4,9.